Juninho? E aí, Juninho? Vai, mano. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nova União! Aê! Fumaça, fumaça tampou, mano. Caralho, que dia. Olha lá, ele lá, onde ele apareceu, velho? Aonde, mano? Mó vento, né, mano? Vento, nossa. Nossa. O bagulho tem que ser assim, mano. Um minuto e meio de show, mano. Nossa, que arregaço, velho. Vai querer de volta. Vamos dar linha pra não ficar aqui. Caralho, que regaço, é louco. Olha isso. Fumaça fudeu nós, né, mano? É. Próximo aí. Pegou de cima, lá, legal. Você é louco, show, mano.